Perguntaram se eu gosto de literatura. Vi uma foto sua com uma foto do Machado de Assis no Instagram. Gosto. Literatura brasileira, principalmente, eu gosto bastante. Por nada. E tá aí o link, quem quiser pegar o torneio. Gosto bastante. Machado de Assis é meu autor brasileiro preferido. Mas tem vários livros da literatura brasileira que eu ainda não li, confesso que eu tenho que ler. Não li tantos, assim, mas eu gosto bastante. Eu já li Esaú e Jacó. Não li. Os que eu li do Machado de Assis foram Memórias Póstumas, né, de Brás Cubas, Dom Casmurro, que são os mais conhecidos, né? Mas eu li um livro que era coleção de contos do Machado, vários contos. Chamava Recontando Machado. Nossa, os contos são muito bons. Traiu ou não traiu? Essa é a questão, né? Capitu traiu ou não traiu Bentinho? Vamos abrir essa... Já que hoje a gente tá bem objetivo na live, vamos abrir essa enquete. Capitu traiu ou não traiu? Quero saber como que se divide o chat nessa questão. Depois eu dou a minha opinião. Traiu. Depois a gente joga a partida ali, né? Que é o menos importante. Aí, ó. E aí, falando de Capitu e Bentinho. Agora o final vai dar ruim. Quando a gente decidir se a Capitu traiu ou não traiu o Bentinho, o cara me tomou todos os peões aqui, galera. Deixa eu ver. Ah, qual que foi o resultado da enquete? Eu me entretive com a partida na hora que precisou, daí não vi qual foi o resultado. O que que deu? Quem viu aí? 72% acham que não traiu. A Capitu não traiu o Bentinho. Tá. Bastante gente aí. E agora a minha opinião, né? Bom, primeiro... 72% para não trair, tá, vamos ver. Então, assim, tem um conceito, né? Eu já li bastante até sobre isso, sobre essa discussão. E aí tem um conceito na literatura que chama o narrador não confiável, que se aplica no Dom Casmurro aí. Então, o Bentinho é o que eles chamam de narrador não confiável, assim. Porque ele tá falando, tipo, o lado dele da história, né? Então, assim, fica muito mais difícil da gente confiar. Porque é totalmente enviesada a visão dele, né? Sim, eu vou me posicionar. Tipo, primeiro eu queria explicar esse conceito, que é do narrador não confiável. Porque o cara tá contando uma coisa, assim, ele fala... Tem a cena lá quando morre, né? O Escobar. E aí ele fala que a Capitu tava... se derramando em lágrimas e não sei o que, desesperada, como se fosse alguma coisa dele, assim, né, que ele fica no ar, assim, ele sugere, né, que ela tava, tipo, se passando já ali, né, no drama, pra quem era só amiga do cara. Mas o cara é meio louco, né, fica claro que ele é meio obsessivo. Então, e tipo assim, ele é um narrador não confiável. Você não tem como saber se o que ele tá falando faz sentido mesmo, né? Porque ele pode estar aumentando a história. Ele tá contando a impressão que ele teve. Por exemplo, às vezes já aconteceu com todo mundo. Você ter, sei lá, um desentendimento com uma pessoa e, tipo assim, você acha que a pessoa falou de um jeito, assim. Pô, falou de um jeito meio grosso, sei lá, alguma coisa pra você. E aí depois, quando você conversa com a pessoa, ela fala, não, mas é meu jeito de falar, assim, não achei que você ia ficar chateado, nem nada. Então, é algo parecido que acontece ali, né? Não dá pra confiar exatamente em tudo que o Bentinho tá falando, porque é um narrador não confiável. As cenas que ele narra, você não tem como saber se realmente aconteceu daquele jeito que ele tá falando sempre. Então esse é um ponto importante. Mas agora, vamos ao que interessa, né? Qual que é a minha opinião, o que que eu acho? Como a gente não tem a versão da Capitu, fica difícil também de falar ali o que que ela fez, né? O que que ela não fez. E aí a gente não tem a versão dela, a gente tem somente a versão do Bentinho. Isso prejudica um pouco, né? As opiniões. Mas eu acho que é bem capaz que ela tenha, assim, traído, porque ele era muito chato. Era muito mala, o Bentinho. O cara é muito chato, velho. Não tem como. A gente não tem como saber a versão dela, né? De repente, um Contado pelo lado da Capitu seria diferente, mas ele é muito chatão, né? O cara é muito chato. Capaz que foi traído mesmo e... Muito chato. Ah, o maluco é mega ciumento, enche o saco, qualquer coisa. Acho que se tivesse uma versão da Capitu, era bem capaz que seria ela falando... Ah não, trai mesmo, maluco muito chato, não tinha como, sem condições. Não aguentava mais. Muito, muito chato. Essa é a minha opinião aí. E nem ficou tão claro assim, na verdade, né? Qual que é a minha opinião. Não ficou tão evidente assim o que eu acho. Machado para hit, conselheiro amoroso. Não, o cara é totalmente obsessivo. Pelo amor de Deus. Bentinho mó... Boy lixo, né? Como o pessoal fala. A gíria. A gíria dos jovens, eles falam. Eu aqui só de brincadeira e pendurando, né? Só... Trabalhando hoje nada, mas os papos pelo menos estão engraçados, né? Trabalhar que é bom não tá tendo, não. Xadrez não, hoje não é o dia. Mas tá saindo umas conversas engraçadas, pelo menos. Ah, e o Bentinho, ele é mó playboy, né? Daí, tipo, ele é acostumado que seja tudo do jeito dele, assim... Então tem que ser tudo do jeito dele. Nunca pode ser do... nunca pode ser do jeito dela nem nada, né? Só ele que manda, assim. Aí não dá, né, mano? Vou defender como esse maluco aí? Mó vacilão, não tem jeito. Mó vacilão. Quem paga mais? Chess24 ou Chess... Deve ser chess.com, outro link, né? Mas eu não sou streamer de chess.com, então eu não recebo nada do chess.com. Respondendo essa dúvida aí. Não dá, né? O cara, além de ser um futuro gêmeo, é um baita crítico literário. Não, o Bentinho sem condições, mano. Muito vacilão. Não dá nem pra defender. Em Esaú e Jacó, Machado faz diversas referências ao jogo de xadrez. Vou ler depois, vou procurar, tentar achar aí pra comprar. Deve ter em vários lugares, né? Se o torneio não é bom, pelo menos a resenha tá boa. Não, e aqui o cara tá pendurando geral, né? Eu comecei pendurando, mas quem que segura aqui essas peças? Enquanto a gente fala mal do Bentinho. Quem que tá segurando aí o jogo das pretas enquanto a gente fala mal do Bentinho? Não tem, né? Não tá tendo aqui pras peças pretas. Opa, como que é isso aqui? Bom, cavalo 5, cavalo toma. Olha eu querendo devolver tudo. Tudo que foi construído até agora. D3, vai. Pelo menos... Cavalo, vem aqui, cavalo... Vamos jogar assim, cavalo E5, E6, torre... Vou jogar torre E6, torre E1. Ah, não jogou, né? Eu vou de F4, velho, porque eu tô com medo de levar uns negócios ali em F2. Pelo menos eu já tiro o peão de F2, já. Tô doidinho pra entregar tudo nessa posição. Cada lance parece que eu vou pendurar uma peça. Cada lance que eu dou aqui é com a segurança de quem sabe que vai entregar uma peça no próximo. Caramba. Agora acho que vai dar boa. Boa. Partida horrorosa para terminar um torneio que foi excelente também, né? Foi muito legal. O holandês aqui, tenho que ver essa ordem. O cara jogou uma ordem malandra, velho. Ele deixa o peão em D. E aqui era pra estar o peão em D6 e eu jogar B3 e tudo tranquilo. Mas aí ele mandou C5 rápido, né? Deu tudo errado na posição. Perdi um peão ali de boa, cavalo C5. E aí, só porque sobrou cavalo G5 aqui. Se ele jogasse bispo F6, acho que eu tô perdido, né? F6 e E5 vai vir. Acabou, né? O cara fica com 3 peões no centro, par de bispos e já era. Mas ele foi ganancioso. E aí, deu nós.